Hoje estamos aqui para fazer o vídeo fazendo a receita do picolé do livro da escola com os nossos castelinhos da Frozen. Gente, é da Waina e eu perdi um pá, que é o Olaf. Então, olha ali meus passarinhos. Gente, olha ali os ingredientes, né? Ó, essa coisa. Aqui está o liquidificador. Ali, ó. Gente, olha, essa receitinha de morango, uma faca pra cortar. Não precisa mostrar tudo. Então vamos começar esse vídeo. Já deixa seu like, acompanha o vídeo aí. Aqui. Vamos deixar aqui. Tá vendo, gente? Bora lá. Tá vendo, gente? Vamos começar por onde? Ai, tá cheiro de cigarro. Não. Vamos colocar. Gente, a gente vai ter que colocar... Eita! Não precisa. Só daqui a pouco. Daqui a pouco a gente... É o pote inteiro ou só isso? O pote inteiro, né? Pronto. Joga no lixo, gente. Pronto. É. Joga lá no lixo. Agora bora ver aqui. Uma xícara de leite em pó. Uma xícara? Vai lá pegar uma xícara. Mãe, me dá uma xícara. Enquanto isso, a gente vai colocar o condensado. Eu amo condensado. Quando a minha mãe usa o condensado e sobra, eu e a mãe... Mas fica até pequenininha. Quando sobra o condensado, eu e a mãe pegamos o condensado da geladeira e comemos, né? Aí quando a minha mãe vai pegar o resto do condensado pra fazer alguma coisa, cadê o condensado? Evaporou. Aí ela percebe que a gente comeu. É muito doce. Você que gosta de condensado, já deixa aí. Deixa aí nos comentários. E também clica no gostei. Assim não vai dar pra você ver nada. Assim não vai dar pra eles ver nada, gente. Olha, gente, a xícara tem essas... É de chá, xícara de chá. Só que caiu aqui. Uai, eu não tô conseguindo cortar. Ei, gente, uma vez... Tesoura, gente. Pega lá uma tesoura. Uma vez a Waina, ela... Depois eu te falo. Gente, já sei. Gente, não tá querendo sair não, olha. Essa faca tá muito desamolada. Tô conseguindo. Ai, que difícil, gente. Ó, deixa pra lá. Não tô conseguindo cortar aqui. Corta aqui pra mim. Se pegasse uma tesoura, seria legal. Segura aí. O quê? Essa faca é ruim. Eu sei. Pronto. Obrigada, mãe. Agora a gente vai pegar o liquidificador e vai botar 2 colheres de sopa. Dá pra ver, gente? Ai, eu não achei. Tudo bem, a mamãe já cortou. Uma. Duas. Eu acho que 2 colheres de condensado. Gente, olha como tá ficando. Dá pra ver? Pronto. Nossa. Eita! que até grudou na colher. Bota lá quer botar lá no geladeira. E aí, traz o leite. Acho que isso tá bom, gente. Agora o quê? Uma xícara de creme de leite. Uma xícara. Então, deixa lá. Continua, né? Depois a gente pega. Não, eu vou deixar aqui. Não, deixa lá gelando. Depois eu pego. O último ingrediente vai ser o leite, sendo que ele é o primeiro. Que a gente deixa ele pra gelar, né? Gente, é porque uma vez... Deixa eu colocar aqui. Deve ficar gostoso. Pronto. Uma xícara. Sai, Wendy. De quê? De creme de leite. Uma xícara de creme de leite. É uma ou 2? Uma xícara. Ana, quero falar uma coisa.